Relent hoi, Hillis and I, to buy my pardon, an empty grave is there to prove my Savior lives. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céus. Eu oro, meu Deus, por pessoas que nesse momento estão lá, confiantes, ligadas em espírito, crendo que a sua mão potente está sobre cada um, agindo, atuando, livrando. Visita o nosso povo. Visita cada pessoa que nos enviou seus pedidos para oração. Visita, Senhor, uma por uma, seus familiares, seus lares, suas necessidades, suas dores. E conforta os corações, Senhor. Como nós acabamos de cantar, o Senhor é grande. O Senhor é o Deus que nos apoia, nos abraça, nos segura, nos dá garantia. A nossa esperança está no Senhor. O Senhor é a nossa fonte. Nossa fonte de vida, de alegria. Nós olhamos para o futuro e sorrimos para o futuro, como está escrito, porque nós cremos que existe um Deus eterno, imutável. Abençoa-nos.
com esse conhecimento mais profundo, nós queremos conhecer, nós queremos mais fome, fome pelo Senhor. E eu oro para que o nosso povo seja um povo faminto, apaixonado pelo Senhor, um povo que te deseja mais que tudo nessa vida, um povo que anda rendido e prostrado. Visita um por um agora, Senhor, que a sua bênção alcance um por um, levando paz, alegria, saúde, conforto, respostas. Em nome de Jesus, nós rendemos graças ao Senhor. Nós viemos aqui para sair bem melhores. Cada informação, Senhor, que se transforme num entendimento profundo, num conhecimento íntimo e pessoal, para a honra e a glória do Teu nome. Toda a honra e toda a glória dedicamos ao Senhor, que reina para sempre. Amém. Amém, amém. Dois pontos importantes. Elias dirigiu-se ao povo e disse: até quando vocês vão oscilar entre duas opiniões? Se o Senhor é Deus, sigam-no. Mas se Baal é Deus, sigam-no. E o povo, porém, nada respondeu. Claro. A pessoa que está oscilando para lá e para cá é aquela que está na dúvida. Para falar a verdade, todo mundo tem uma consciência e sabe lá no fundo que tem uma mente dividida. E Tiago disse isso, que uma pessoa com uma mente dividida, ela é instável. Ela não vai receber nada de Deus. Essa falta de convicção, ela tem arrebentado com a vida das pessoas. Ou você anda com o Senhor, ou não tem esse mais ou menos estou andando com o Senhor. Ou é tudo ou é nada. Essa é a minha visão, o que eu acredito, e é o que eu encontro na Bíblia. É tudo ou nada. Nós estamos aqui vivendo momentos muito especiais, aprendendo muita coisa. Mas e a aplicação disso na vida? E na hora em que nós estamos diante de uma oposição, de um problema, o que que sai? Esse tem sido o problema na minha visão, e nesse momento, por exemplo, é o que eu mais tenho visto, essa oscilação. Eu vejo um povo que oscila muito da fé para a incredulidade, aí volta, hoje eu estou crendo, agora eu não estou crendo nova. Ora eu estou de um lado, ora eu estou de outro. Não vai. Aí pergunta por que que eu estou mal? Por que que a minha vida não se desenvolve? Ela não progride? Porque eu não tenho um caminho definido. Eu vou pela conveniência ou pelas circunstâncias. Ora eu estou para um lado, ora eu estou para o outro. Bom, depois de tudo isso que o Raim falou, aí para que o fogo descesse, o que que Elias teve que fazer? Restaurar o altar.
Não dá para fazer nada sem restaurar o altar. Esquece. E nós somos o altar. O senhor quer um altar inteiro, restaurado. Ele disse uma coisa muito importante sobre o Shalom, que é você estar inteiro. Inteiro em Deus. Você quer viver Shalom, você tem que estar com a dívida paga. Ou seja, não dá para viver cheio de dívidas. E eu posso abrir o leque. Às vezes nós estamos devendo muita coisa. E a única coisa que nós somos orientados a dever é que não devamos nada no seu amor. No mais, esteja sua vida quitada. Quita. Veja onde é que você tem uma porta aberta, onde é que você está em dívida e quita. Perdoa, arruma a casa, põe sua casa em ordem, restaura o altar. E é impossível, eu garanto isso, quando você para de oscilar, quando você restaura o altar, o fogo cai. Você vê poder. Ah, você vê poder. Então, você está aí, eu digo, para que você abra o seu coração e adquira consciência. Você quer ver a glória de Deus? Toma uma decisão hoje. Você vai parar de oscilar. E você vai restaurar o altar. Não adianta dizer, eu não sei o que isso significa, sabe? Todo mundo sabe quando está a mente dividida. Ora, está para cá. Instabilidade. Não. Se firma. Deus quer. Os olhos do Senhor passam por toda a terra. À procura de quem? Dos divididos? Não. Daqueles que têm um coração inteiro. Para quê? Para que ele mostre a sua força. Como eu amo essa escritura. E quando nós restauramos o altar, nós damos condições para que o poder de Deus venha, para que fogo caia. E um detalhe interessante, que a gente costuma dizer que Elias dificultou o sacrifício, né? Mas ele pediu exatamente o que estava faltando naquele lugar. Lá faltava água. E o que, que o Senhor está pedindo para mim e para você? Para que ele possa se mostrar com mais força. Pare de oscilar, restaura o altar. E veja o que é difícil nesse momento, entregar e entrega. Em nome de Jesus. Vamos orar. Meu Deus, o meu pedido é que o Senhor nos ajude. Essa tem sido a palavra desses últimos tempos. Esse aumento da nossa consciência, fé e uma boa consciência. Então eu oro para que nós possamos exercitar a nossa fé com mais ousadia e que o nosso nível de discernimento, de consciência, de sensibilidade à sua voz, Espírito Santo, cresça. Que hoje, meu Pai, aqueles que ainda têm se dividido, tome a decisão de viver inteiros, íntegros diante do Senhor. Aqueles que precisam dar lugar a essa restauração, dar início a essa restauração do altar. Que hoje tome essa decisão de colocar em ordem um altar que está em ruínas. E que venha oferecer o Senhor aquilo que custa, porque como disse Davi, não oferecerei ao Senhor, o meu Deus, algo que não me custe nada. Muitas vezes o que está custando para muitos é um espírito humilde. E as duas coisas que o Senhor nos mandou aprender com o Senhor é humildade e mansidão. E humildade é ouvir o Senhor, é viver rendido. E mansidão é ter autocontrole. Que nós possamos sair, Senhor, desse dia num nível bem mais alto,
com essa consciência viva do que nós devemos fazer. Eu abençoo cada pessoa que está aqui. E que essa palavra entre causando mudanças. Cada um que está orando comigo, que seja alcançado agora. Que o nosso povo em todo lugar seja alcançado. E que o Senhor Espírito Santo possa tocar, envolver cada um poderosamente, dando entendimento, clareza, porque clareza é poder. Chega de oscilação. Restaura o altar. E derrama o verdadeiro sacrifício, que é um coração quebrantado, contrito, humilde. O Senhor quer um povo que caminha com autocontrole, domínio próprio. Eu abençoo a tua igreja. Eu peço que o Senhor visite um por um agora e que essa palavra cale fundo nos corações. E, Senhor, nós estamos indo agora para clamar por todos esses pedidos mais uma vez. E eu peço que o Senhor seja conosco, que o Senhor visite um por um. Socorra nas suas necessidades. Transforma. Que essa pessoa possa findar esse dia, que é o único que ela tem, com entendimento elevado e com decisões firmes, sérias. Em nome de Jesus Cristo, nós agradecemos e possuímos um novo tempo para todos nós. Amém. Amém. Então, Jaime, aqui, o Vale do Megiddo está lá na frente. Isso aqui. Ali. O Tabor ali caminha mais ou menos uns 20 graus para a direita. Né? Então, olha aqui, ó, o Vale do Megiddo. Porque o Vale do Jezreel, a Bíblia não cita que será no Vale de Jezreel, mas fala de Megiddo e de um vale. Exatamente, onde vai acontecer a batalha final, que é a Batalha do Armagedom. Uhum. Então, o que vocês estão vendo aqui, ó, lá na frente, ele acabou de nos mostrar o Monte Tabor, que Flávio Josefo ainda apresenta como a forma do seio de uma mulher, e dá para você ver direitinho lá. Um detalhe muito importante, que no Vale do Megiddo tem cerca de 25 civilizações. Uma construiu em cima da outra, e você estava dando um dado muito que eu não sabia, que todas construíram o altar. 17 construíram de sacrifício no mesmo lugar. O que vem a ratificar que o demônio é geográfico. E geográfico e não é criativo. Ele vai sempre seguir o mesmo sistema. Não é criativo, ele copia. E é impressionante como as pessoas caem nos mesmos erros. Né? Após elas conhecem, elas ouvem falar e elas vão e caem nos mesmos erros. Muito importante isso. Agora, de cá, é a nuvenzinha. Hoje tem uma nuvenzona, né? Hoje tem uma nuvenzona. Está vindo muita chuva. Pegamos já um pouco dessa chuva em Tel Aviv, em Jope, e agora, fixando a vista, a gente consegue ver um pouquinho da praia e ali o Mediterrâneo, né? Num dia claro, evidentemente, a gente viria o mar daqui. Bom, Elias viu a nuvenzinha do tamanho da mão de um homem vindo de lá. Do Mediterrâneo. Agora, hoje tem muitas nuvens aqui. E naquele dia, uma nuvenzinha se transformou numa chuva pesada que mudou toda a condição daquela nação, que estava infrutífera, seca, por 3 anos e meio. Vamos crer que hoje a sua nuvenzinha vai crescer e o Senhor vai chover bênçãos na sua vida, em nome de Jesus. E faz chover, abra as comportas do céu. Senhor, nós temos pedidos aqui conosco, esses físicos, outros digitais, e cada pedido representa uma pessoa.
E a gente sabe o quanto uma pessoa, uma alma é importante para o Senhor e então para todos nós. E nós oramos, Senhor, em favor de cada uma dessas pessoas, famílias, lares. Cada um tem uma necessidade, tem uma dor. Cada pessoa, Senhor, tem sua individualidade, suas dificuldades, suas lutas, suas guerras, suas dores, Senhor. E eu imploro nesse momento, eu falo com o Senhor Todo-Poderoso, que venha com poder sobre essas necessidades, sobre cada pessoa, Senhor. Senhor, entra em ação agora, cura essas feridas, feridas internas, as dores, Senhor, do coração, da vida, das lutas. Senhor, problemas de saúde, saúde emocional, física e espiritual. É o que eu peço, um povo saudável, um povo curado, um povo restaurado. Senhor, responde, abra as portas, supra as necessidades de cada um, meu Pai. A Tua palavra diz que o Senhor supre todas as necessidades. E eu oro para que o Senhor venha suprir cada necessidade, para que o Senhor venha socorrer essas pessoas nas suas dores e necessidades. Eu abençoo o Teu povo em todo lugar. Cada pessoa que nos pediu oração, que tem enviado, que tem esperado por esses clamores, nós pedimos, responda o Teu povo. Responda, Senhor. Responda o Teu povo. Nós clamamos aqui. É no Monte Carmelo, como Elias. Elias clamou e os sinais puderam ser vistos, Senhor. Ele orou incansavelmente 7 vezes até aparecer aquela nuvenzinha. Então eu tomo posse que essa pessoa vai ver a nuvenzinha e ela vai crescer e ela viverá a sua glória. Em nome de Jesus Cristo, nós cremos em testemunhos que essa pessoa esteja sendo atingida agora e nós receberemos testemunhos. Nós veremos os sinais e esses sinais seguirão os que crerem. Nós cremos em milagres, em definições, em soluções, em vitórias, em nome de Jesus, em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus nós possuímos. Obrigada, meu Deus, amém, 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 graças a Deus.